esquece, tá caindo aí, via. Aí só chegamos na prainha. Fazendo alongamento. Olha lá. Pra pescar. Olha lá, ó. Olha a marmota, ó. Aí, rapaz. Segura aí. Ó, cadê o saco? Segura. Tem que pegar, pegar o peixe. Vem, Adalá. Ô, foi pedra. Calma. Tá fazendo pedra. Não tá nada. Ele só apoiou, ué. Oba! E aí, pessoal? Suave na nave? E aí? Firme no golpe? Bora pescar? Olha. Só pescador bruto aqui, ó. Olha, só pescador bruto. Olha a estica do homem, ó. Sai, rapaz. Pega peixe sem botar vara na água. Nem precisa botar isso na água. Pega peixe sozinho. Você é bruto, rapaz. Ó, pessoal. Nós estamos aqui na praia da Enseada. Vamos dar uma corridinha ali na prainha da Enseada. Pescar ali nas pedras ali. Curti um pouco a praia, o sol tá quente hoje, hein? Olha como é que tá a praia hoje, ó. Praticamente vazia. Um solzão pra cada um. Tá muito bom, vamos lá dar uma pescadinha, curtir um pouco a praia. Beleza? Vamos ver se ainda consegue catar com o trem lá. Trem não, catar um peixe, né? Catar trem não dá certo, não. Ai, ai, ai. Que marmota que é essa? Tá caindo aí, filha? Tô doida. Que marmota que é essa? Tá caindo. Para aí com as caixas aí atrás. Já. Rapaz, é que é sofrimento, hein? Ui. Isso é sofrimento demais. Vai levar até lá na frente? Você tá maluco. Rapaz do céu. Não vai morrer mais, não? Vai levar lá na casa lá. Pensou, trabalho? Olha isso aí, rapaz. Dá um quilômetro para entregar a compra lá. Olha. Olha que sacrifício. Você pensou? Você reclama do serviço de vocês, tá vendo? Olha lá. Rapaz, para a moto lá atrás, ó. Olha aqui, vem. Tá maluco, vai naquela casa lá na frente, eu acho. Imagina. Tem umas 5, 6 caixas dessa aí. Ó, 3 viagens. Acabou o dia pro homem. Não faz mais nada. Aí, pessoal, chegamos na prainha. Chegamos. Aqui é a prainha da Enseada, pessoal. Eu fico pescando aquela pedra lá na frente lá. Um pouquinho pra frente. Um pouquinho pra frente aqui. Achar uma sombra ali. Tem uma sombra ali na frente. O pessoal fica lá. Tranquilo. E eu vou dar uma pescadinha. Ali o visual, ó. Se não pegar peixe, galera. Se não pegar peixe, o importante é isso aqui, ó. Né? Esse contato aqui com a natureza. Olha que coisa. Coisa boa, né? Olha a mina de água aqui correndo aqui, ó. Ó. Olha lá. O dia inteiro correndo. Muito bom, né? Fazendo alongamento. Olha lá. Pra pescar. Olha lá. Ó. Olha a marmota, ó. Vai acontecer isso, então? A perna não vai, cara. Não vai, não? Vai nada, essa porra. Nem... Pera aí. Vai, não? Vai segurar na vara aqui, ó.
Vai. Aí, e eu cortei o pé, mano, ó. É? Eu me cortei, meu, aqui, olha. Até me cortei lá. Cortei o pé naquela pedra lá, passei na craca lá, corta na hora. Ó, ó. É, eu já cortei também um, viu? Ah, se der peixe, também não é. Oi, segurou aqui, ó. Cortou. Vamos um pé aí em cima, pô. Isso. A perna não vai, ó. Eu não tenho que ficar ligado na perna, não tiro aqui não. Peraí. Nem tava com aquele nariz do rabo, não tudo aqui. Peraí, deixa eu botar as coisas aqui no chão, peraí. Aí eu consigo, você vai. Vai. Aí, rapaz. Segura aí. Rapaz, olha, espisa aí. Ó, ó o sol. Ah, rapaz, olha o sol. A lua tá feia. Ah, vai, cara. O negócio tá osso, não dá não? Tá, vai queimar tudo aqui. Eu vou até levantar em pé, não vou queimar a bunda aqui. O negócio tá feio, ó. Ai. As varinhas tá de espera aqui, ó. Aí o cantinho da hora aqui, a prainha da enseada ali, ó. Aí tem alguém mexendo na minha linha tá balançando, ó. Ó, tem alguém mexendo. Uns peixinhos muito pequenos, galera. Peixinho pequenininho. Olha que visual da hora, ó. Show de bola. Rapaz, mas tá quente demais. E a água tá um pouco suja hoje, ó. Hoje ela tá turva. Até uns pedaços de alga tá vindo aqui, ó. Bastante alga lá na beira da praia, ela tá com bastante alga. A água tá muito suja assim, não é muito bom pra pescar, não. Mas vai que não é. Nara cortou já o pé. Já cortou o pé, né? Então, nós dois já se adiantou. Já se enrosquemos ali, já no quarto no subo. Tem que chamar o trator. Mas agora já tá aqui, agora tem que voltar a fazer o quê? Chamar o bombeiro pra arrancar o cesto, Dão. Hein? Pensou? Não dá conta, não, hein? Ai, ai. Pescar um pouquinho aqui, pessoal, ver se vai consegue catar alguma coisa. Ah, não tá fácil não. E aí? Nada? Olha lá, ela tá limpa, ela limpou tudo, filho. Tem mais nada, veio dar comida pros peixes, né? Aí, olha aí. Veio alimentar os peixes, tadinho? Eles tá com fome, né? Bom, vamos miscar aqui então. É, agora vai. Ó, cadê o saco? Segura! Cadê o saco de peixe, né? Tem que pegar o peixe. Vem, danada. Deixa ele ficar com a pedra, assim. Ixi. Olha lá, foi pra pedra pra dar trabalho, ó. Eita! Saiu. Vem, Bitelo. Saiu. Vem, menino. Será que é esse, não? Ah, vamos pegar. Ô, Bruno! Tá mais que não seja de novo aquele negócio de arraia, não. É só pegar arraia? Já, olha lá. Ah, olha lá. Pegou. É um sardo. Olha. Oh, brinque pula, hein? Vem. Aô. É um sargo não, isso é um cará, pai. Dá pra nós lá falar caralho isso aí. Olha aí. Segura, bicho, hein? Aê! Aô, potência, peraí. Potência! Cara. Ah, a primeira, hein? Oh. Essa é boa, hein? Rapaz, eita! Começou o dia, Cidão. Começou o dia. E nós não trouxe saco pro peixe, né? É. Agora tem que botar o peixe no bolso. Fala aí agora. Rapaz, só a varinha mexendo, ó. A pontinha da vara, ó. Mas é uns peixinhos muito pequenininhos. Tá doido? Olha aí. Como é que tá? Tá bonito agora, ó. Solzinho sumiu. Olha o sol escondido ali, ó. Olha que coisa louca. Que da hora tá esse céu, ó. Show de bola, pessoal. Pena que não tá pegando mais peixe, né? Pena que tá devagar, tá ruim pra peixe. Mas olha isso aí. Olha que visual. Agora tá um ventinho gostoso. Tá refrescante. Aí peixe mesmo, só que lá mesmo, mas tá bom, pô. Eu não ia nem pescar hoje. Já ia pescar, já curti um pouco. Os peixes tá de máscara. É, os peixes tá de máscara agora, né? De máscara não dá pra pegar aí, não. Não, eles não tiram a máscara pra poder comer mais, hein? É. Doido. Agora tá ruim de pegar ele mesmo. Vamos, filho. Cadê? Peixe. Aqui. Vem, peixe.
agora vem, senão. Pode preparar, vou até desligar aqui. Vou até desligar aqui pra pegar a vara ali, senão vai voar dentro d'água. Veio a isca aí, ó, tá vendo? Tô comendo não, tá vendo? Ele não tirou a máscara mesmo pra comer não, né? Eu vou pegar ele agora. Ele não quer tirar a máscara não, Nazário. Tá de sacanagem. Olha lá, Cidão. Mostra sua habilidade agora, Cidão. É, deixa eu sair daqui nesse trem. Enrola até chegar lá perto, lá do nó, lá. Aí, Cidão. Olha a tartaruga na sua frente ali, ó. A tartaruga acabou de sair, de descer ali, ó. É, tá aí na frente aí. Olha de novo. Eu peguei, ué. Mais uma dessas carinhas de bom. É que o Brasil vai falar comigo, eu soltei aqui, ó. Tá aí. Olha lá, hein. Aê, rapaz, tá bom. Depois vai pegando as práticas e joga mais forte. Tá bom demais, pô. Peguei, Rodrigo? Pegou ou foi pedra? Calma. Tá fazendo, é pedra. Não. Ele não tá nadando? Eu peguei ele com a boa. É, já pegou o peixe pedra. Vai, você viu que pisgou, né? Pisgou, mas tava na pedra, cara. Quase, segura, aguenta o coração isso não. Aí, põe nesse aqui, ó. Oi? Camarãozinho, né? Já saiu o camarãozinho, já era. Aí, pessoal, olha a cor da água, olha como é que sujou, ó. Olha. Olha como é que sujou, bem mais do que tava quando nós chegamos. Tá vendo? A maré tá virando pra cá, acho que a maré tá enchendo, não sei. Olha aqui, como é que tá ficando, sujou tudo, ó. Foda, né? Vamos, pessoal, teve jeito não, viu? Só foi eu por hoje. Só foi eu mesmo, né, Cidão? Só ladrão, só tem ladrão, só tem ladrão. Só, tá foda o negócio aí dentro, cara. Você joga camarão, eles comem e não vem. É, ué, mas um. Mas tiramos um pelo menos, tá bom, né? É. Tá bom, né? Agora bora pra cá, agora fazer o trecho agora de volta aí, Cidão. Agora vamos fazer o trecho caminho agora que é o perigoso, viu? Bora lá então, pessoal. Bora lá. Aí, vai lá. Não, tem um dia na frente, quer marcar mesmo? Bora tá bom, então, vai, bora. Bora, bora, bora. Você não pode ir pra lá, né? Pra lá é água. Não, pra cá você vem não. Você vem, acompanha eu aqui. Acompanhar pra cima. Olha aí, ó. Soubesse que era rasinho que nem entrava aqui, senão, mas não sei. Na água tá escura ainda. Então, bora aqui. Agora você vai vir de bunda, né? Ah, não escorrega não, pô. Vem de pé. Aí, só dói. Deu uma porra de rede. Ah, Cidão, tá fácil não, hein? Vai de gato mesmo. É, só de... Vou descer assim, tem 3 anos, bicho. Tem que de pedra aqui. Ó, vou deixar a vara, vou descer aqui, ó. Ah, tá fácil não. Se filmar aqui, você vai ver que ninguém vai falar assim, pô. Pera aí, espera que eu... Não, cara. É só pra gente mesmo dar aquele ali, né, rapel. Rapaz do céu, hein, Cidão. Vixe. E aí? Maria Valene, São Benedito, é o cu escorregando e a bunda, é a merda saindo. É só vir de bunda mesmo, não tem jeito não. Ela. Ai, que arritado. Vai, vai, vai. Coloca os olhos aí nos gai. Ai. Já tem mais. Ixi. Ixi, Maria. Essa ponça aí enrascada só se dá. Eita, vou sentar. É. Sentado vai, pé não vai não. Puta de... Certo? Certo. Tá quase, hein? Quase. Não, mas o mais perigoso já foi. Mais ruim já foi, agora tá. Agora tá quase. Aqui nós já desce na água, já vai pela água ali, ó. Olha a água descendo ali. Ah.
Desci. Foi, cortei numa pedra ali, ó. A água tá muito turva, você não vê que você tá pisando. Agora é só descer de bunda escorregando. Bunda, né? Mas... rasgar o short, a mãe ia brigar pra você quando chegar lá. Rasgar o short, eu vou olhar, não tem problema não. Não tem não, né? Não pode rasgar a pé, não pode rasgar os ovos. Já tá choca essa porra. Rasgando a pedra. Olha. Não, agora não, lá você pega. Ó, pode vir, tá turva a água. Mas por enquanto não tem pedra não. Ai. Rapaz. Tá um trabalhinho mais ou menos pra chegar ali, viu? Ainda mais com essas varas na mão. Celular na outra pra filmar, como é que anda? Sem segurar nas coisas. Cadê o? Certo aí, doutor? É, né? Agora que nós tá chegando. Foi, né? Você já pegou o esquema. Agora você vai e volta toda vez. Agora cegado. Não é não? Será que me cortou o chinelo? Cortou o chinelo, né? Que negócio tava feio lá, né? Furei os pés, arrebentei tudo, coloquei tudo. Já caí da cama. Hoje é tudo hoje. Isso aí, pessoal, acabamos de chegar em casa. Pescaria hoje foi gostosa, foi, né? Graças a Deus, foi tudo na paz. Olha esses dois aqui, ó. São aqui, ó. Ó. Olha. Olha a minha recepção aqui. É isso aí. Muito obrigado que assistiu. Esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Beleza? Tamo junto aí, Matosinho agradece. Fui.